Eu estou diante do túmulo da Bárbara, a pessoa mais importante de toda a minha vida e minha companheira eterna. Ela é meu tesouro. Quando vimos ao túmulo de um ente querido, nós começamos a pensar no que a pessoa significa em nossa vida. Sinto falta dela e sei que ela está me esperando. Uma das grandes e mais importantes experiências em minha vida foi me ajoelhar no templo de Salt Lake e segurar a mão da Bárbara Bowen. Quando Harold B. Lee realizou o nosso casamento e nos selou como marido e mulher para o tempo e a eternidade. Eu me lembro tão bem desse momento como se tivesse acontecido ontem. E se eu vejo o rosto dela, às vezes sinto que posso tocar sua mão novamente. Estou sentado aqui, neste prédio incrível e maravilhoso. Eu estou aqui como tataraneto de Hiram Smith, que foi quem cavou os primeiros alicerces da construção do Templo de Kirtland. Depois aconteceu aqui a restauração da plenitude das bênçãos eternas da adoração no templo do poder selador do santo sacerdócio. Se esquecermos de nossos antepassados e daqueles que tornaram possível termos o que temos, perderemos algo que é insubstituível. É muito bom saber que a Bárbara e eu nos ajoelhamos em um altar, demos as mãos e, pelo poder do sacerdócio, fomos casados e selados um ao outro para o tempo e a eternidade. Isso tem sido um grande consolo para mim. Ela é minha e eu sou dela. Ela está esperando por mim e sinto muita falta dela. Quando paramos para pensar no que temos quando entramos no templo e pensamos sobre o poder selador do sacerdócio que une as famílias para sempre, isso é algo realmente muito reconfortante para mim. Este é o cômodo em que Joseph e Hiram estavam quando a multidão veio atrás de Joseph. Eles queriam matá-lo. Quando estamos nesse quarto, em muitos aspectos, acho que estamos em solo sagrado. E assim, quando estou aqui, percebo que o meu tataravô estava segurando a porta e caiu aqui no chão, declarando: eu sou um homem morto. E ele morreu bem aqui. E Joseph pulou pela janela e morreu no chão lá fora. É comovente. Acho maravilhoso quando as pessoas têm o desejo de querer saber quem são. História da família é perguntar: quem sou eu? O que faz me torna o M. Russell Ballard? Bem, minha mãe e meu pai. Então, eu devo saber e procurar saber tudo o que puder sobre meu pai e a família dele. E quero saber tudo o que puder sobre minha mãe e sua família, para que eu saiba quem eu sou
e de onde eu venho. Acho que é muito importante que as pessoas procurem saber o que puderem saber sobre aqueles que prepararam o terreno para que elas tenham o que têm em sua vida. É uma coisa maravilhosa saber sobre seus antepassados, muitos dos quais pagaram um alto preço por nossa existência pessoal neste mundo. Quando eu morrer, espero que haja alguns por lá que digam obrigado por talvez ter feito algo de bom pelo caminho. É isso que estou tentando fazer, apenas ajudar onde posso.